pior dia da minha vida, mano. Sério, você ficou abafado? Ah, fiquei chateado, né, mano? Geral, botando o maior pinta, tipo assim, eu não pego pira, mas chegou uma hora que ficou, mano, todo mundo enchendo meu saco. Eu imagino. Aí quando eles chegaram, eu falaram, pô, eles se pegaram sim, mano, estão se pegando. Eu falei, ah, eles esculacham, tá ligado? Não, mas a gente não tava se pegando, mas não foi assim. É, eu acho que quando a gente vai pro date, a gente sempre tenta amenizar um pouco a informação de como ela realmente foi. E o Ianzinho falou pra mim, ó, cara, não foi parada de moranguinho, não, entendeu? Eles ficaram mesmo, um momento eu tava conversando com a Raquel ali, quando eu olhei pro lado, eles estavam dando um beijão. E aí a menina já falou, ah, sabe como é que é, né, Igor? Moranguinho daqui, não sei o que, não sei o que lá. É o mesmo moranguinho que fui eu e a Ana. Quis me dar o troquinho. Agora chega, tá empatado. É, mas achei que seria mais maneiro se fosse um ex chegando, entendeu? Não, aí se chegar um ex aí também depois a gente resolve que, como é que vai ser. Teu não faz mais nenhuma agora. Por isso que eu não acho que eu passei de nenhum limite. Não, pra mim o maior que, problema é imaginar ele. Entendeu? Você sabe ele. Que eu tenho. Eu não gosto tipo, muito do cara, entendeu? Então pra ele tem um gostinho de vitória. Mas eu não, ele não é assim. Como eu e o Kleber já tivemos algum embate, dá aquela sensaçãozinha de rivalidade, não tem como, né? Então eu preferiria que não tivesse sido o Kleber. Não fosse o Ian e o, o Klebinho, eu não, provavelmente eu não teria ficado com ninguém. Qualquer um ia ficar ali. Não, você ia. Só não ficou com o Vini porque ele não chegou em você. Não. Não sim, ia ficar com o Vini. Sim, sim. E se, eu não ia você ficar. Ia dar um beijinho nele. Cala sua, cale sua boca. Se fosse o Geraldinho, se fosse qualquer um, tu ia beijar. E tu não queria, tu não ia querer sair por baixo, além de tu ser beijoqueira. Eu entendeu? Sou beijoqueira mesmo. Então pronto. Nessas situações, eu acho que tem que rolar mesmo. Por isso que eu me senti confortável pra fazer isso com o Klebinho no date. Mas aí, na situação mais romântica, de da gente passar a noite fora, aí eu já achei que não seria legal e respeitoso, assim, fazer, por isso que eu parei por ali. Pela zoeira, tá tranquilo. Se for o bagulho romântico, nossa, uhul, não tá tranquilo. É isso. Pronto. Chupa meu peitinho. Reconciliação. Ai. Reconciliou bem. Quer mais ajuda em alguma coisa? Não, só dá pra picar a cebola, se você quiser. Quer que eu pique? Que linha, por favor. Tá bom, pica atrás? Sim? Ai, ex. Você chegou acabando com o meu casamento, hein? É. Tô quietinho aqui. Bem não. É falar isso pra ela! Você quer me pegar ainda, né, Vila? Caralho. Tá aí, Vini. Vai um pouquinho pra lá que já tá quente a cozinha aí. Eu vou ficar sorrindo que eu vou achar que é seu.